chiediamo se le porti. Mi di 30 idee nella tua sera e porta. Se reporte. 30 idee o se reporta. Se reporte. Santa, vuoi che possa? Vuoi a te? Miembro para religión en vez de ayuda a su mes. Bueno, de un mata bon que te dice si vos sabes, ya se no me te evita el reclamo en cara de mi cabeza aquí. Se no significa que ahora que no tem más vos te veas en el boque, si, eh? Si no, significa tampoco que me digo soportar, boni. Mami te espera, se no significa que te muevo te veas aquí dentro. Mas significa tampoco que me no puedo tener libertad de hacer lo que me quede en mi lugar. O sea, aquí cosita. Kumi kubo no, tapi bawaya kuaya. Anto wona ni falki na kita beke dan si hilabu. Patende, anto manera mi konsata algo no, podia nanta konta. No por, ani, no por, no por. No por Kiko. Mi kume mena sami, unta ne acioni. Bosa Kiko Rubi? No. Ke regla tabe bira war no, bota sali trabao bini ten e Monte Cristo ki. Pa komrene? Anto tabi kas pa sali beku pretexto kuti ngung kumpra kuminda. Si te quen teo kibo ke come di, bota pasa kumpre anto bin come aki nanang. Si te yudabus para gasolin dama. No por, Ani, no por, no por, no por. Botono, Ruby, botono. Tiene me que el tonta bingo ni un pretexto que te gusali de una nube de lef tampoco. Amigo, bota divertir que vegi dominó manera siempre. Oni, ma pidi ubin biba se kami. A paso te parse no, kubota biba con ombar. Bota lubi dae cose, Oni. Oni, bota sigi pongo, no te die cose que sale na clá, Oni. Tu boca saco si que salí en la clave para escaparme. Y ahora no tiene nada para estrobarme. Ay, no por, Ani, no por, no por, no por. ¿Qué por qué me quedé escorallado y no por, Anto? Porque me envíe para ser camino. Ani, escucha. Fui de cucada la caifi ya aquí, ¿no? Mi no, ¿quién que me culpa con ni un mueve más aquí dentro? Y mi no, que compromete mi mesa con ni un mueve más tampoco, Ani. Anto, ¿qué mis es el potrete que tú vas a poner aquí, banda? Anto, teneme aquí. Quente mo no tem que mulher que dena no que mende, como tá bem bem dop com na que na maneta casi biesa que tá tampoco, ba tende? É só que tá bula waia bem dop, tanto vai back tá me mes. No por, Ani, no por, no por, Ani. Si por, Rubi, si por. Rubi, comprendemi? Wak, mi mes tá bem cuxina. De vez em quando no me dá limpia casa, então lá bobo paia na. Pas no quente bem com nenhum cria pa lá papaia que tampoco, ba tende? Mas eu despeio levamente panha, também levamente outro coço. Então se me mesmo constata é coço e não, me papira roupa louco, Rubi. Pra compreender-me? Me entende? Sim, Oni. Acorda, vai ver assim. Convenci. Bom, sim, como compreender, pero não como aceitar. Então tá que hora pra te aceitar, então? Tá como que me aceita me condena, Oni? Despesa basta
Hai, ane ki matur mi paya nang ia usita basta so mita lagi. Tabo paya nang ta den candela e fona. Ma che era tu un bolla di shoshi ku tayar ta kima? E però pa che motivo? O motivo ku mita para pa ku ada na waya. No. Ani su cabeça no tabo. No. Ei, ta uendo ku su cabeça no tabo so por aki mi sushi na ba kaminde. Ta ani. Com? Oni? Tá ali su panha na nota nem candela e fona. O tá ganha, Carla. Ai, ai, na verdade, que você? Até tá pisado, Luca. Ei, uma Oni, tá? Até você tchim-tchim-tchim, aqui foi contra a polícia. Se não for imaginar, mesmo, tá? É mesmo por aqui, meu sujeiro, pra caminho. Ai, ei, ai, eu tenho seguro que tá bom, pai, na tela aqui, mano. Oh, Luca, me vim em casa, foi trabalho, me tô com candela ali pra caminha. Me tem em casa, direita banha, vou me banha, me tá sali bem de câmara, aí a me caixa e blô, blô, baixi. Então me tá pum treino, onde me banha, não tá, então me sabe, não tá aqui, mas tem candela e fogo. Então, onde uma inocente muito que tu é outro mirão nessa e fogo? Reclamando da quem por que me assuxa ali pra caminha? Então, agora o resultado tá é mesmo? Não, agora que se tu busca um modo com o homem. Esse mamá me se riga aqui, tende de coisa que é da vira louco. Rata! E biwa, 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 biwa! Rata! Mira, Oni, aia! Mira, sua expressão inocente da uma parada em grupo de Eden aí. Ei, vovó, me acredito em polícia. Rata, me acredito saco de alimento já. Tende por rico. Ei, salheu esse tira, né? Manda pro mundo, aia. Ei, kira Oni, kau tidak mau kau tidak lagi nasi rami mau tiru medali. No Ali, itu sih pun nggak berarti. Kau itu waktu muncul nabi Ori. Hah? Ami sih nggak itu mah emulasi master mas di waktu you menjadi dia kau pelak kaisera ayah nabi Ah, kau mau awas di papan shop ya? E caso aqui também sou a mais grave, não? Com biapa sa aquela gula vai ulanda, guli vai buta uebu. Se não acabar aqui, o Ali vai também. Como cara também entrevistou sina? Oni não. Ela que matou sua pai, não? Carla? Que motivo? O motivo é para a guarda na uai. Ah, sim. Mas sabe um bom que o Oni não gosta para ter inconveniente muito aí. Mas o Rubi sinta de mim, não tem reati, Rubi. Mas eu tenho a sombra de ti. É por hora que leio outro, verdade? Com outro? Com o golpe, não? Não é sempre. E não tem que avisar, não? Tá quente som com a piscina e não comida papel guarda na uai, não sabe? Até quem pode me ser verdade? Sim, mas se tu ainda tá passeio aí, é verdade? Não é assim. Se não tá com o dinheiro atrás, meu irmão, ele está aqui. Vá aqui, vá aqui, vá aqui, vá aqui. Aqui é assim como se fuera e não está de candela, pô. Ei, me dá de candela, ser irmão, é isso, ah! Ali, pagatino, não? Olha, tu não cometeu um erro. Então, se esse ia pensar pra mim que cometeu um erro, isso, fica quieto, não. Nem foda-te em debo. Ali, eu tô perdendo esse erro, não? Tem nem na conta, não? Quanto um moinho pode bibar com esse que tá. Como vou lá que seria assim, assim, na sua? Como que me ande, sua? Ei, for papia, não? Se não é que coisa que vira mais grande. Me também reza, não pedi Deus, não para bater a coisa aqui. No nome de Tata e de Yu, Espírito Santo, Deus Tata me tá pedindo para iluminar o ânimo ali, para não me ter de cometer mais chocheria. E uma bomba será boa, cabo? Hã? Me sabe mesmo o que me chama aqui? Unta caspa caspa de um canto desse evangelho? Ba concha concha não tem aqui. Me sabe para convencer quem para dentro da religião? Ei, abo não. Não está se acabou, mabim. Tem a boa opinião, pabo. A nem cocheta, pastor, não? Não pode logra de saca. Basta, Janel! Ei, agora que não está hora. Además, Rubi, eu não posso tratar assim na comunidade que pode compartilhar vida com ele. Ah, não? Um de mesa bate a ideia de pastor que você quer dentro da missa? Está aqui botando a pabia. Ei, abo, você não está compreendendo nada. Dia de Deus não está para dar parte, não compreendimento, não? Abo está lá para pegar para qualquer atraso, não de qualquer mulher, duvidar uma bom paquete de compreendimento. Mas a minha mãe, não? O que está bom, eu posso reconciliar, depois que você está pedindo basta, aí eu vou com outro. Yes, bom. Sim, sim. Você quer buscar reconciliação aqui, Luca? Minha boa não quer parar de ali com Oni. Você está ali com Oni daqui, ou Oni dentro de quem? Eu tenho que andar pior com ele. Tende, Rubi. Vou começar a estar aqui para pagar a candela, ei. Tá polícia, puta.
anta bo outro colega na ifo poru da bu ese. Tende? Tu restes no finha ali um carson com camisa, os dessa que não sou etim, fui macha ora. Passou de luz de acrato e não? Ha. É da capaz de que me saque não dame. Ora vai ta boru man. Luca. Ei, me ta quiere dar me da buta oni no drumi no ba pasturato. Só o cita de mas. Mas te sei me que evita ali. Eita, quem? Que machuxa de bacaminho de info assim, né? Mas quem? Eita, que me bai no bacaminho, tipo, buto drama. Que coisa? Oi, que mais que o doce não acaba com... Ali eu regressar, mas... Eita, droga, ali tá assim, eu. É pinco bem bem aqui, essa, tá? Mas tu não tinha entendido de ir no telefone. Nada ainda. Você que me pensa, não? Sua mãe não aconselhava, não vi mais despesa do que eu faço com ele. Absoluto. Ei, tem aqui. Sua mãe está na minha banda. E tá pensando não para o que eu faço com você? Como larga? Pelo que sua mãe está gabando todo dia, não como um palho de mãe. Sua mãe está vista por fim ali em mãe, não para pôr isso cabeça na pariu. De que a mamãe está contando, não está machado ali cabeça da dona. E, homem, outra coisa. Deve ter um turno bom, leve com uma rubi, prometo com uma tingua essa ecosse. Feijo dia, tá o ano uma. E nunca vou falar que nem é. Mas aqui, a minha aqui tem que me costumar mais bom de outro. Papá, ah, bom, não vai ser redar para mim. E você sabe quanto problema lo vai ter se ali me será essa? E é homem que vai tocar com ele. É só um que não tem hosta algum, não domino várias vezes, junto com o mês. Anto te pombo com o mês, morrer, anto pacou em uma vizinha. E vou imaginar o que Luca, bobo, basta preocupar a boca cabeça. Anto, você é muito bom, não? Eu tô por bom motivo e pedi de Ruby ou Clara e não, é muito bom. Ha, eu te pedi de turno, bolsa. Ou aqui Ruby, é tu uma Clara back. Ou aqui não tá por bom motivo, a trobe na vida da vai quebra. Ami? E que faz a Ami tem? Mira que é muito choche, não? Da vai ver prego em back. Mira aqui, tá me pensando. Clara aqui, tá sali com um pai na sua curva? Anto, prometo ali com o Ruby, regressa back sem tocar, e também com outro um pai na sua curva. Tá aqui que segue mesmo? Que essa lisa com outro homem, não? Não, eu... Quando Kiko? Quando Kiko, Luca? Mas aqui também, como sabe? Claro que não, é sentar-se no chacoço. Você sabe bom, não começa a subir eu. Mas não tá amiga, você tá? Pero, ano, você não? Como você sentiu com o seu homem? Anto, pra colmo... Ei, mira aqui, amiga Kiko. O que amiga? Vizinha. Amiga tá pra camuflar a coisa. Mira aqui, tem homem, me tem mestre pra ajudar-me com minha necessidade, não, eu. Necessidade de Kiko, Oni? Até porque o Ali acaba? E Ali não pode ajudar, amigo, tudo o que me tem mister. Además, Ali também dá de ajudar a minha aia. Entende, Oni? Eu tenho que viver no conforme de lo que eu tenho. Ei. Bueno, bastante ambicional. A mim não a pedir Ruby para buscar-me como mãe. A ver, eu tenho que aguantar lo que tenho que aguantar. E a mim aqui, não? Como cubi? Basta ti e tanha. Oni! Ei. Clara, anda, vai aqui. 30, mitei. Pai, vai bem back, então. Mira aqui, bom tá tendo nada de piace aqui. Passa, eu amarei aqui da mesa um coço. Boia, tá. Eita que dá se fe felu, yamami, yamami. Estranho. Tão estranho, assim não tá. Se passou a Ruby, sabe, outro coço. Que tu assina? Cuta, bota que daí a meia, orelha, pra mim se acabou. Quanto é noite, bota drume aí, na América, pichimento e cama, etc, etc. Ai, não, eu imaginava. Ruby tem coragem. Tá, este é um não, que tu avisa a mim, comida parece de um sonho, anto comida tentelha com micos de tenta. Pedi-me, lego mãe, bem casbe, faço uma informação su kishi. Assim eu sabisabo? Assim nem. Anto que massa sabisabo? Ei. Todo momento, um da cu é portar, com sua mente da riba a mim, e daí anda a rentar qualquer banho para e orinar. Orinar faroa? Orinar, pichi. Não contra mim, sim, o da gel, blanco ou creme. Ai, ai, ai. Ei, para que eu tenho vira assim, né? Não, tá um coma lipidaio. Que me ambas ali femisando. Não, agora que me há em um posição mais alto. Ainda segui, é pastor. É pastor, tá aí a comida inteligente. Que me la cae como inteligência, então. Malamente. Você bota seguir pastor, não?
Taki pa biyasi sa karubi. Ya, por ta trobe, ta mi inteligente, e ke broma kune. Kwa ting un senyora kompozisyon alto de un organizasyon